Ei, já se inscreveu no canal da Assembleia de Deus Ministério de Perus no YouTube? Se não fez isso, aproveite e faça isso agora mesmo. Caso já seja nosso seguidor, verifique se o sininho está ativado para receber notificações todas as vezes que for publicado um vídeo novo ou estiver acontecendo uma transmissão ao vivo. Deixe também o seu like e um comentário sobre o vídeo que assistir. Use as redes sociais para que todos saibam que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve vai voltar. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Adorando ao Senhor Jesus junto com você aí de casa. Paz do Senhor Jesus, Maia. Paz do Senhor Jesus, tia. Tudo bem com você? Tudo. Que prazer ter você aqui na AD Perus Kids. Jesus preparou, né, pra gente estar juntas, né? Sim. E olha só também quem está aqui, a nossa linda boneca Babalu. Paz do Senhor, Babalu. Paz do Senhor, tia Simone. Paz tudo do Senhor, bem? Crianças. Tudo. Tudo bem com você, Babalu? Tudo. Você tá feliz hoje? Eu tô. Por que que você está feliz hoje, Babalu? Porque Jesus mora em mim. O quê? Jesus mora em mim. O quê, Babalu? Jesus mora em mim. Quem mora em você? Jesus. Quer dizer, então, que você está feliz porque Jesus mora em você? Sim. É? Então quer dizer que quem está triste é porque, de repente, Jesus não está morando no coração dele, Babalu, é isso? Não. É, pode ser, não pode? Também. Ah, então hoje nós vamos falar para as crianças aí, ó, que de repente está sentindo o seu coraçãozinho vazio, de repente é porque, ó, você ainda não entregou seu coraçãozinho para Jesus, mas se você deixar Jesus entrar no seu coração, você vai ficar feliz, igual a nossa boneca Babalu, não é verdade, Babalu? Não é verdade, Maia? Sim. Então agora, olha, você sabe, Maia, que tem criança de manhã, apesar que tem crianças que vai assistir a gente na parte da tarde, tem crianças que acompanham o programa aí no país deles, já é na parte da tarde, mas mesmo assim, às vezes, se for de manhã, tem criança que tá com aquela preguiça, aquele desânimo, fica largado no sofá babando, de pijama, não é verdade? Uhum. E tem aquelas crianças também que na parte da tarde também bate aquela preguiça depois do almoço, não é verdade? Sim. Então, pra essa preguiça sair, Maia, vamos convidar as crianças pra gente fazer a ginástica de Deus? Vamos. Vamos lá? E nessa ginástica nós vamos declarar quão grande é o amor de Deus por mim e por você. Vamos lá, então? Vamos, Babalu? Então vamos dizer assim que o amor de Deus é tão... grande. Ele nos envolve pra que lado, Maia? Direita. Babalu, qual outro lado? Esquerda. E o amor de Deus é como? Profundo. Isso, lá embaixo. E pra gente fechar, o amor de Deus é tão... grande. É isso aí, só que agora a gente não vai cantar a nossa ginástica de Deus, a gente vai cantar um outro cântico, e sabe quem vai cantar com a gente esse cântico? E nós queremos já convidar todos vocês que estão em casa pra gente já louvar ao Senhor Jesus juntamente com a Maia. Qual é o cântico que nós vamos cantar agora, Maia? Jesus bate a porta, toque, toque, toque. Ah, e olha só, nós estávamos falando que quem, o coração que Jesus mora não é feliz? Sim. Então, de repente, tem alguma criança nessa manhã que está sentindo triste, né? De repente, seu coraçãozinho está triste, acordou meio triste. Às vezes você nem entende, às vezes começa a vir uma tristeza, assim, você não entende. Puxa, por que eu tô triste assim? Não entende, né? Por que está sentindo aquela tristeza? Mas olha, nessa manhã, Jesus, ó, está batendo na porta do teu coração. Ou se você é da parte da tarde, ó, Jesus está aí batendo no teu coração, ele quer tirar toda a tristeza. Então, vamos louvar ao Senhor Jesus esse louvor. E enquanto a gente louva, deixa Jesus entrar aí no teu coração. Vamos lá? Vamos. Convido todos vocês que estão em casa, ó, afasta a mesa da sala, afasta a cadeira e vem junto louvar o Senhor Jesus. Você menino, você menina, toque, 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 alguém me bate a porta. Toque, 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 alguém deseja entrar. É o mal querendo lugarzinho. Não, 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 você não pode entrar. Toque, toque, toque.
deixou Jesus entrar no seu coração? Então, se você deixou Jesus entrar no seu coração, você vai ver como seu coração vai transbordar de alegria, porque aonde Jesus está, há alegria, porque Jesus é sinônimo de alegria, isso mesmo. E agora, aproveitando que a gente está falando de alegria, vamos aproveitar já para a gente já fazer o nosso momento aniversariante. Tem muitas crianças que de repente estão fazendo aniversário. Se você está fazendo aniversário hoje, já coloca aí nos comentários, já manda aí o coraçãozinho, porque nós queremos que você comece o seu dia recebendo parabéns aqui no programa de Pelicis. Nós queremos te felicitar nessa manhã com muita alegria, né, Maia, né, Babalu? Então vamos mandar um super beijo pra eles, assim, ó, com muitos, ó, com muita alegria, desejando pra vocês muita paz, saúde, que a presença de Deus esteja sobre vocês. E que porque o nosso maior presente é Jesus, é o presente de Deus pra mim e pra vocês. O maior presente pra nós é termos um presente de Deus, um privilégio pra nós. Nós queremos parabenizar você pelo seu dia. De repente você é o papai, a mamãe, um amigo que está fazendo aniversário, coloque o nome dele nos comentários, mande um parabéns aqui do AD Perus Kids. E aí, nesse clima de aniversário, nós já vamos chamar aqui o nosso intervalo, vai ser bem rapidinho. Enquanto isso, você que ainda não pegou a sua Bíblia, corre pegar a sua Bíblia. Se você não pegou hoje o seu caderninho de devocional, corre lá, pega o seu caderninho de devocional, pega os seus lápis de cor e volta pra cá, porque daqui a pouquinho nós vamos ter o devocional. Jesus tem uma palavra especial para o seu coraçãozinho, porque você é muito especial para Deus. Então, ó, a gente vai ali, daqui a pouquinho a gente tá de volta. Hoje tem festa. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. A TV AD Perus surgiu como resposta a uma crise mundial, mas se consolidou como ferramenta missionária. Os programas propagam princípios e valores baseados na palavra de Deus. Todas as faixas etárias são contempladas. As crianças contam com o AD Perus Kids, que apresenta o Evangelho com criatividade e linguagem acessível que facilita o aprendizado para que elas possam compartilhar com a família e amigos. A programação deixa claro que tudo na vida do cristão deve glorificar a Deus. Da moda ao lazer, da formação acadêmica à atenção com os temas da atualidade, como cuidados com a saúde física e mental, inclusão social, música, artesanato e história. São 19 programas e 8 cultos que de domingo a domingo disponibilizam conteúdo saudável e edificante para toda a família. Prazer falar a todos os irmãos. TV AD Perus, um sonho que se tornou realidade. Jesus é especialista em capacitar, treinar,
fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. É tão pequenininho. Amém! Estamos de volta, estamos aqui com a tia Stephanie. Paz Senhor, tia Stephanie. Paz Senhor, tia Simone. Paz Senhor, crianças, tudo bem? Tudo bem com você, Stephanie? Tudo, graças a Deus. Uma alegria te receber aqui. O prazer é todo meu. Então, crianças, hoje, olha só, quem aí gosta de ouvir histórias, e não é qualquer história, não, é histórias, ó, da Bíblia, a palavra de Deus, e aqui, ó, contém as verdades de Deus, isso mesmo, porque o nosso Deus é o Deus de toda a verdade de Deus, ela é absoluta. É verdade. Nada pode contestar a verdade de Deus. Isso mesmo, está aqui conosco também a Maia, que muitas pessoas já conhecem a Maia, né? Uma criança que o Senhor tem levantado para fazer a obra dele. Hoje o Senhor preparou que a Maia está aqui conosco, nos ajudando nessa obra. E isso, sabe por quê? Porque crianças também podem ser usadas nas mãos do Senhor. A criança não é só a igreja do amanhã, não, não é verdade? É verdade. A criança é a igreja hoje. Imagina se Jesus voltar daqui a pouco. Não vai dar tempo de você fazer alguma coisa? Não. Então você precisa ser instrumento de Deus agora, nesse tempo. Isso mesmo, principalmente com tantas coisas ruins aí acontecendo. Deus quer usar você como ferramenta nessa geração. E aí, agora sem mais delongas, né? Vamos lá então agora. Eu quero convidar você aí que já preparou o teu coraçãozinho, já convidou o papai, a mamãe, já convidou os seus amiguinhos. Já estão todos aí preparados para ouvirmos a palavra do Senhor. E antes disso, nós vamos adorar ao Senhor juntamente com a Maia. Vamos convidar todos de casa, Maia, para estar adorando ao Senhor Jesus? Convida eles, então. Vamos louvar o Senhor Jesus, crianças. Aumentar, mas eu te dou uma notícia: quanto maior a guerra, maior a
Ouvir a palavra do Senhor pela tia Stephanie. Tia Stephanie, agora é com você, tia Stephanie. Amém. Pai do Senhor, crianças, vamos aproveitar que vocês já pegaram a Bíblia de vocês, vamos estar abrindo ela no livro de João, do Evangelho de João, capítulo 3, versículo 16, que diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Aleluias! Que versículo lindo, maravilhoso, não é mesmo? O nosso Deus nos amou de tal maneira que Ele deu o seu único Filho. E isso me lembrou uma história muito linda que eu quero compartilhar com vocês. É a história das cores. Vocês sabiam que as cores também têm uma história? Sim, e a cor dourada inicia essa história. Ela nos conta que o nosso Deus Criador criou lá no céu uma linda morada. E ela fala que na casa de meu pai tem muitas moradas. Então, é uma casa muito linda e muito grande que está pronta, preparada para todos aqueles que crerem em Jesus e permanecerem fiéis, irem morar lá com Ele. Ela também nos conta que lá no céu, as ruas é feitas de ouro, com muito brilho. Lá, essa rua não vai machucar o nosso joelho quando a gente cair e se machucar. Essa rua, ela só vai resplandecer toda a glória de Deus. Ela fala também que lá no céu, a árvore da vida, aquela árvore que dá aqueles frutos para a gente viver eternamente com Deus. E ela fala também que lá no céu há uma coroa nos aguardando para todas as vezes que nós fizemos uma atitude boa, que nós ajudamos alguém, que nós obedecemos, vem uma pedrinha nessa coroa. Quanto mais boas ações você fizer, mais brilhosa e decorada vai ficar a sua coroa. E o melhor, lá no céu, quem irá nos receber é o Jesus, com os braços abertos. E Ele vai abraçar a cada criança, a cada pessoa, e vai falar assim: você já chorou tanto lá, né? E Ele vai secar todas as nossas lágrimas. E Ele vai falar assim: aqui você não vai mais chorar. Aqui você não vai mais ficar doente. Aqui no céu é só alegria, é só paz, é só amor. Você vai cantar, cantar e cantar dia e noite, louvando e enaltecendo ao nosso nome. Chega de choro, chega de ir ao hospital, chega de tomar injeção, chega, acabou tudo isso. Todo sofrimento já foi ficado para trás. Aqui agora é tudo novo. E aí a gente ficou muito maravilhado, né? Que história linda essa cor dourada tem para nos mostrar. Mas, então, veio a cor escura. E olha só. Olha a cara triste que ela está fazendo. Uma cara de choro. Cheio de machucados e de sujeiras. Olha o band-aid dela. O que será que essa cor vem para nos contar? Então, a cor escura começa a nos falar. Depois que Deus criou todo mundo, veio o pecado. Através do quê? Da desobediência.
Tinha um jardim lindo, muitos animais, muitas flores. Não precisava trabalhar, não precisava sofrer. Mas sabe por que aconteceu tanto sofrimento? Você sabe por que a cor escura ficou tão sofrida, toda machucada, toda suja? Por conta da desobediência, do primeiro pecado. Mas sabe o que é o pecado? O pecado é tudo aquilo que a gente faz que não agrada ao Senhor. Todo lugar que a gente anda, as coisas que a gente pega, as coisas que a gente faz, que não agrada a Deus. Sabe também o que é o pecado? O pecado é tudo que a gente pensa, tudo que a gente fala, palavrão, que a gente canta aquelas músicas com as letras horríveis, que deixa o coraçãozinho de Deus muito entristecido. E os nossos pensamentos, quando a gente sente raiva, aquele ódio e começa a pensar tantas coisas horríveis, nossa, o coraçãozinho vai ficando muito escuro e mais machucado ainda. Os filmes de terror que a gente assiste e as cenas que a gente não pode, aquelas cenas de violência, de muita guerra, aqueles jogos que a gente fica jogando ali, que não consegue parar de jogar, e as músicas, coisas que a gente escuta, fica perto de pessoas que não têm o temor de Deus, que não têm, sabe, aquele coraçãozinho limpo, aquela vida calma, que fica só naquela agitação, falando as coisas que não agradam ao Senhor. E o principal, o que a gente sente no nosso coração, tudo aquilo que a gente guarda no nosso coração, que acaba preenchendo o lugar de Deus, acaba manchando. E o nosso coração fica assim, cheio de mágoa, cheio de sujeira. E então surgiu a pergunta, mas Deus não tinha criado tudo lindo e tudo perfeito? E agora? Era esse o plano de Deus? Criar tudo isso para a gente sofrer desse jeito e ficar assim? Não, não era. Mas Deus nos deu livre-arbítrio. Ele deixou a gente escolher o que você quer fazer, a coisa certa ou a coisa errada. Você tem esse poder de escolher o que você quer fazer. E então o homem escolheu desobedecer. Ele abriu mão de todas aquelas coisas boas. E o pecado foi se alastrando e muitas pessoas começou a ficar pecando e a pecando. E o coraçãozinho de todo mundo foi começando a ficar desse jeito. As pessoas começavam a morrer, as pessoas começaram a ficar doentes, as pessoas começaram a ficar sofrendo, passando necessidade. E aí, o que que acontece? Então, se ajuntou Deus Pai, o Deus Filho e o Espírito Santo. Falou assim, a gente precisa fazer alguma coisa. E só alguém sem pecado nenhum pode salvar todas aquelas pessoas. Nós não podemos perder nossa criação. Nós criamos tudo com tanto amor, com tanto cuidado. Se lembramos de cada coisa. Olha quantas variedades de fruta Deus criou. Olha quantas coisas maravilhosas Deus fez. Tudo porque Ele nos ama. E o pecado está afastando tudo isso. Porque a palavra de Deus fala no livro de Romanos, capítulo 3, versículo 23. Porque todos pecaram e separados estão da glória de Deus. Mas nós não podemos viver eternamente separados. Então Deus Pai falou para o seu filho. Filho, somente você pode descer lá na terra e salvar todo o pessoal. E aí, se Jesus fosse igual eu, se fosse igual a você, ele iria falar, mas pai, não fui eu que pequei, foram eles que pecaram. Por que que eu tenho que descer lá, abrir mão de tudo isso que eu tenho aqui? Vou abrir mão dessas vidas boas, daqui do céu, para ir lá na terra por eles, sendo que eles que estão pecando, não é mesmo? Não é assim que a gente fala, quando a mamãe fala, filho, vai arrumar essa bagunça. Mas não fui eu, mãe, que baguncei. A gente fala isso, né? A gente só quer fazer aquilo que nós mesmos bagunçamos e ajuntamos. Mas Jesus não agiu como a gente age. Ele agiu diferente. Ele agiu com obediência. Ele falou, então tá bom, meu pai. Eu vou descer lá na terra para salvar toda a nossa criação. A nossa criatura, os meus irmãos, não é mesmo? E aí Jesus veio e desceu. Eu vou pedir para tia Simone vir me ajudar. E ali Jesus veio na barriga da sua mamãe Maria e ele nasceu. Mas ele não era o filho de Deus? Por que ele quis se tornar como um bebezinho?
para ele sentir e conhecer cada fase das nossas vidas. Muitas das vezes a gente age e fala, nossa, mas ninguém me entende, ninguém sabe o que eu estou passando. Você nunca me entende, mãe, por isso que a senhora vive brigando comigo. Eu estou aqui sozinha e a gente pensa tanta besteira. Não, Jesus passou por tudo isso que você está passando. Ele também foi criança um dia. Ele sabe como as crianças se sentem. Ele sabe tudo aquilo que os bebezinhos sentem. Porque ele foi bebê um dia. Então ele foi crescendo. E foi crescendo como um filho obediente. Ele poderia falar, foi o meu pai que criou tudo essas coisas. Eu não preciso obedecer a ninguém aqui na Terra. Não é mesmo? A gente vê criança falando assim, né? A minha mãe que é a professora, eu não preciso obedecer ninguém. O meu pai que é o prefeito. E as pessoas começam a colocar, a se sentir como alguém melhor do que os outros por conta da posição dos pais. Mas não, Jesus foi humilde e foi uma criança obediente. Em todo tempo ele estava ajudando o seu pai, em todo tempo ele estava ajudando a sua mãe. Falando, mãe, a senhora está precisando de ajuda? Deixa eu te ajudar. Ele seguiu a profissão de seu pai de carpinteiro. E ele foi crescendo, crescendo. Com 30 anos, ele foi se batizar. E ele foi e entrou nas águas. E assim, a partir do momento que ele levantou, o Espírito Santo desceu. O céu inteiro se abriu. E Deus lá no céu, olhando para Jesus, falou para todo mundo escutar. Este é o meu filho amado, em quem eu sinto muita alegria. Mas sabe por que que Deus falou isso? Porque Jesus em todo tempo foi obediente. Ele não foi como Adão e Eva, que tiveram tudo também do bom e do melhor, mas escolheram desobedecer. Jesus também, ele estava morando no céu, tinha tudo do bom e do melhor. Ele abriu mão do céu para descer aqui na terra e ser obediente em todo tempo. Jesus nunca desobedeceu ninguém. Ele sempre foi obediente. E quando ele saiu das águas, o Espírito Santo levou ele para o deserto, para ele passar mais tempo falando com Deus. E ali ele passou 40 dias e 40 noites. Terminando esse processo, veio o inimigo para querer fazer Jesus quebrar e sair do processo, fazer com que ele também pecasse. Mas ele se esqueceu que Jesus estava muito forte porque ele viveu em oração. Ele passou 40 dias seguidos orando e falando com Deus e jejuando. Ele estava ali o tempo todo, só ele e Deus, só ele e Deus. Ele não comia nada, ele não bebia nada, estava vivendo tudo aquilo para que a palavra de Deus se cumprisse. E aí quando terminou esse processo, o inimigo veio e começou a tentar ele. Fazia com que ele pecasse. Você está com fome? Então, transforma essas pedras em pão. Você não é filho de Deus? Mas Jesus sabia da astúcia dele. Ele já estava ligadinho, porque ele estava, ó, o tempo todo falando com o pai dele. Então, ele se levantou e com toda a autoridade que veio dos céus, ele falou, ó, para trás de mim. Porque na palavra de Deus está escrito... Não tentarás ao Senhor teu Deus. E ele venceu Satanás ali no deserto. E Satanás foi derrotado e caiu por terra. Aí quando ele saiu do deserto, que ele cumpriu o seu propósito, ele começou o seu grande ministério. E Jesus estava com um coração tão bom. Ele via todas as pessoas que, ó, estavam sofridas por conta do pecado. Ele via pessoas que estavam enfermas. Jesus ia lá e curava. E aí ele via pessoas que estavam cegas, ele lá dava, voltava a visão. A pessoa não conseguia andar, ia lá e Jesus curava. Jesus não conseguia ver as pessoas necessitadas e ele ia negar ajuda. Não, ele ajudava todo mundo. Só que tinha um detalhe. Ele falava, vai e não peques mais. A pessoa precisava querer muito aquela cura. Quando ela recebia a cura, então ela tinha que agora viver para Deus. Sem desobediência, sem pecado. E aí foi indo fazendo aquele ministério e ele sempre ajudando as pessoas, e ele dava ensinamento. E todo mundo queria ficar perto de Jesus, todo mundo queria aprender com Jesus, porque Jesus era uma pessoa muito boa, Jesus era maravilhoso. E aí então ele
foi fazendo tanta coisa boa, que foi despertando a inveja nas outras pessoas e falava assim, quem ele pensa que é para estar fazendo tudo isso? Olha quantas pessoas estão indo com ele. Ai, a gente tem que descobrir algum pecado dele, alguma coisa para a gente conseguir crucificar. E passava o tempo todo procurando, procurando, procurando e não achava nada. Até que, para se cumprir a palavra de Deus e para se cumprir a vontade do Pai, para que a gente fosse salvo, eles levaram Jesus. Sem motivo mesmo. Não tinha nada para crucificar Jesus, então levaram ele. E colocaram ele em cima de... como se fosse um palco bem grande, assim, para todo mundo, toda a multidão ver. E colocaram Jesus e um ladrão. E falou assim, já que a gente não consegue descobrir nada, vamos perguntar para a multidão quem eles querem que crucifique. Vamos ver o que eles acham. Então tá bom. E aí, foram lá e perguntaram. Pessoas, quem vocês querem que a gente solte? Jesus ou Barrabás? Quem deveria ser solto? Quem não tinha pecado? Quem não tinha roubado? Jesus. Mas sabe, todas as pessoas que estavam ali em volta de Jesus, aquelas pessoas que ele ajudou, aquelas pessoas que ele ensinou, todas aquelas pessoas que ele veio aqui para poder ajudar, foram elas e gritaram, solte Barrabás e crucifique Jesus. Olha que injustiça. E então, imagine a dor que Jesus sentiu naquele momento. Imagine, eu ajudei todos vocês e vocês agora não querem que eu morra. Por quê? Só que Jesus já sabia que era necessário ele passar por tudo isso. Então pegaram e prenderam Jesus e começaram a dar muitas chibatadas. Pensa, pegaram e batia nas costas. Quando a gente apanha de cinta já dói. Imagine de um chicote. E não era só em uma parte do corpo, não. Foram pelo corpo todo e batia Jesus e batia, e batia, e batia, e batia. E depois fizeram Jesus andar por muito e muito tempo com aquela cruz pesada. E sabe, crianças, aquela cruz, ela não tinha só o peso da madeira. Essa cruz, ela estava pesando os nossos pecados. Toda vez que a gente peca, se lembra disso? Jesus carregou o nosso pecado ali. Ela estava carregando o peso da humanidade toda, todo aquele nosso sofrimento, tudo aquilo. Essa é a parte da versão da cor vermelha. Olha, toda a nossa preguiça, né, que a gente sente todos os dias, estava pesando também. Toda a nossa dor, as nossas desobediências, as nossas enfermidades, os nossos castigos, a nossa culpa, tudo isso de todo mundo, Jesus carregou aqui na cruz. E então, Jesus ficou lá, carregou toda a cruz por todo o processo. E ele ficou lá, preso. E quando ele estava preso, que ele foi crucificado, as pessoas falaram assim, você não é o rei dos judeus? Então vamos te dar uma coroa. E colocaram aquela cruz sobre a cabeça dele, cheia de espinho. Quando colocaram, começou a furar aqui tudo, ó, em volta da cabeça de Jesus todinha. E começou a sair sangue. E olha como Jesus ficou todo machucado. E mesmo ele estando nessa situação tão precária, com tanta dor, ele conseguiu fazer missão. Aqui era um outro bandido que estava. Jesus ficou bem no meio. E aí, aqui ficou um ladrão e aqui outro ladrão. O ladrão do lado esquerdo, né, pegou e falou assim, olha, eu creio que o Senhor é mesmo filho de Deus. Então Jesus disse, se tu creres, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Mesmo com tanta dor, com tanto sofrimento, ele ainda conseguiu ganhar mais uma alma para o reino de Deus. E ali ele ficou. Até que ele não aguentou mais, ele falou, Pai, eu já cumpri o propósito. Recebe o meu espírito. E ele suspirou e morreu. Ele morreu pelos nossos pecados. No mesmo instante, a terra inteira estremeceu. Parecia que estava tendo um terremoto muito grande. O céu se escureceu, o sol não mais brilhou. E aquele véu que estava separando o homem de... o Deus do homem. Lembra que o pecado nos separa de Deus? E aquele véu foi rasgado.
Por conta dessa morte, nós podemos ter acesso com Deus. E ali ele ficou e nos ligou de novo. Jesus foi a ponte que nos ligava até Deus novamente. E ali a natureza inteira se revoltou porque todo mundo viu tamanha injustiça e chacoalhava as árvores com aquela ventania. E parecia que o mundo inteiro ia se rasgar, ia se acabar. Mas não acabou. Então, depois que o Espírito de Deus voltou para o céu, Jesus passou aquela noite na cruz. Depois tiraram ele da cruz e levaram ele para o sepulcro. E colocaram uma pedra para que ninguém tirasse o corpo de Jesus lá. Mas quando se passou o terceiro dia, ó, foram lá visitar Jesus, mas tá vazio. Cadê Jesus? Jesus tinha ressuscitado. Ao terceiro dia, ele ressuscitou e permanece vivo. Então, a criação de Deus ainda estava de pé. Ainda tinha esperança. Jesus estava vivo. Ele conseguiu cumprir o seu propósito. Ele foi um filho obediente desde lá do céu, até desde quando era bebezinho, suportou todo o sofrimento, toda injustiça. Ele foi traído, foi perseguido, foi humilhado, cuspiram na cara de Jesus, mas ele aguentou tudo isso por amar você, para que você pudesse ir ao céu, para que você pudesse receber ele no seu coração, para você poder sair do pecado, porque o pecado ele nos algema, o pecado ele nos deixa preso, assim, intacto. E ali Jesus veio para nos arrancar, a quebrar todas as correntes, tirar todo o peso do pecado. Jesus veio para que nós pudéssemos ter vida, para que nós pudéssemos ser livre, que a gente vive plenamente para Ele, totalmente para Ele, fazendo a vontade dEle, porque é isso que Ele quer. Ele quer que nós sigamos os seus passos, em todo o tempo ser obediente. Foi a missão e a palavra, a mensagem que Ele mais deixou em toda a sua vida. Obedecer é melhor do que sacrificar. Primeiro a gente viu a história do que acontece com quem desobedece e depois nós vemos o que acontece com aquele que obedece. Jesus teve poder para poder curar várias pessoas porque ele viveu em obediência. Jesus foi o homem mais íntegro que passou por essa terra porque ele sempre foi obediente. E ali a partir do momento ele olhou para aquela cruz e olha, Jesus não está mais preso nela. Aquela cruz está vazia. E aí se cumpre o nosso versículo, que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Agora o mundo tem a luz de Deus. O mundo pode escolher obedecer ou não. Mas, e agora? O que você tem para nos trazer cor branca? Agora eu tenho alegria. Eu trago muita alegria. Por quê? Porque eu tenho Jesus no meu coração. Onde Jesus entra, tem que ter alegria. Tem que ter paz, porque é isso que ele transmite. Olha só como fica o coração que tem Jesus. Fica um coração com paz, com amor. A gente recebe vida, renovo, alegria, cura. E temos a certeza da salvação. Por conta do nosso querido amigo Jesus. E isso não pode ficar só assim, não é mesmo? A cor verde falou. Todas as vezes que você ver alguém, leve essa mensagem, fale para ela. E você precisa ter uma, para você conseguir levar essa mensagem, você precisa de estar sempre lendo a palavra de Deus. Você não pode se esquecer de ler esse livro sagrado todos os dias da sua vida, porque aqui é onde Deus está falando com a gente. Para a gente falar com Deus, nós precisamos orar. A gente ora conversando com Deus e Deus responde através da sua palavra. E também nós temos que ir à casa dele para falar das boas novas. E por último, dar os frutos. Mas como que eu dou fruto, tia? Simples, é só você falar de todo esse amor, de todo esse sacrifício, tudo aquilo que a cor vermelha nos contou, conte para os seus amigos, faça igual a cor vermelha. Leve essa mensagem para outras pessoas. E assim, eu agradeço essa oportunidade. Não se esqueçam da história das cores. Compartilhe com todos os seus amigos na sua escola.
Amém? Amém. Deus abençoe, tia Stephanie. Amém. E agora, depois dessa linda história que nós ouvimos aqui falando do Senhor Jesus, de todo o amor que Ele tem por mim, por você, e tudo o que Ele fez por mim, por você. E agora, então, nós vamos fechar com um lindo louvor. Quero convidar todos vocês, ainda não saiam daí, vamos louvar ao Senhor Jesus e vamos terminar este momento devocional aqui com um louvor. E eu já quero agradecer aqui a presença da tia Stephanie, Amém. A disponibilidade em vir aqui compartilhar essa linda história bíblica comigo e com vocês que estão aí em casa. Quero também agradecer aqui, tivemos a presença da Maia, que Deus abençoe. E aí agora nós vamos fechar aqui com louvor, né, com a Esther e a nossa boneca Babalu, e nós vamos nos despedindo, né? É. Vamos deixar depois o louvor tocar, mas nós já vamos nos despedindo, agradecendo você que abriu aí as portas da sua casa. Eu vou pedindo para as meninas ir chegando aqui pra gente louvar ao Senhor. E nós vamos agradecer a Deus pela sua vida, por você deixar nós entrarmos aí na tua casa através dessa programação, que o seu dia possa ser abençoado, que a sua vida possa ser abençoada, que a tua casa possa ser abençoada através dessa programação. Faça a missão, compartilhe este link do programa. Nós temos as transmissões pelo YouTube, pelo Facebook. Se você ainda não assinou o canal da De Perus Oficial, entra lá, coloca lá um joinha, se inscreve, aciona lá o sininho, porque sempre tem uma programação especial aqui da TV AD Perus. Amém? Então vamos lá, vamos de louvor então. É o meu coração que nós vamos louvar. Isso. Você que já conhece esse louvor, convido vocês para louvar juntamente conosco aí o meu coração. Ele é bem pequenininho, mas cabe dentro dele um Deus grandão. É isso aí. Mas cabe dentro dele um Deus grandão. Meu coração é tão pequenininho. As redes sociais mudaram a forma como respondemos a muitos estímulos da sociedade. As plataformas digitais são muito úteis, mas precisam ser usadas com sabedoria e para a glória de Deus. Faça com que os seus amigos e seguidores saibam que a sua vida pertence ao Senhor Jesus. Eles também precisam ser informados que você tem o passaporte carimbado com o sangue de Jesus para chegar no céu. E a melhor notícia é que seus amigos também podem ir. Pesquise por @adperusoficial para seguir no Instagram e curtir no Facebook. Vamos inundar as redes sociais com a mensagem de esperança que só o Evangelho traz. Levar uma mensagem de esperança, aliado a projetos sociais que alcançam milhares de vidas, só é possível pela fidelidade daqueles que compreendem que os dízimos e ofertas são um ato de amor e fé. Além da entrega tradicional nos templos, você pode acessar o portal adperus.com.br/contribuir ou utilizar o Pix. A chave da Adperus é o CNPJ 63098552/mil contra dígito 02.
Para depósitos e transferências, utilize o Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0, conta corrente 515, dígito 0. Ou o Banco do Brasil, agência 1700, dígito 0, conta corrente 80300, dígito 6. Em nome da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000 contra dígito 02. A sua cooperação e fidelidade são fundamentais na realização desta grande obra. AD Perus. Desde 1947, abençoando o Brasil.